Vem comigo! I don't wanna come on too strong, yeah. I'm always worried I'll stay too long, but what's on your mind tonight? I love it when we can laugh together. That kind of thing, it just makes me feel better. I'm gonna give this just one try. Oh, what if I told you you took my breath away? What if I told you I wish that I could stay? Is it a mistake? Will my heart break? Or will you love when I say? What if I told you you took my breath away? Bom dia, bom dia, bom dia! Bom dia! E hoje, amor, estamos aonde? Aonde será? Estamos aqui, gente, em Guarapari, aqui no Espírito Santo, bem no centro, e vamos ter uma opção maravilhosa de um apartamento. Então, pessoal, estamos aqui precisamente na Praia das Castanheiras, aqui no centro, ao lado aqui da famosa Praia da Areia Preta, que tem as suas substâncias medicinais, que a galera gosta de se banhar. De frente aqui para a Praia dos Namorados, Praia das Virtudes. Estamos aqui literalmente no centro de Guarapari. Fomos convidados, né, amor, por uma amiga nossa que a gente já fez um registro de um sítio maravilhoso deles lá na região serrana, né, sítio do vovô Luiz, lá em Marechal. Muito. Vamos voltar agora porque já teve algumas mudanças sim, no sítio, né? O sítio trouxe mais opção para quem está hospedado lá se divertir. E a nossa amiga Rose, pessoal, nos convidou para poder estar vindo aqui conhecer o apartamento Castanheira Beach. Isso. E mostrar para vocês essa opção aqui no centro de Guarapari. Muitas pessoas têm nos procurado, né? Sim, é isso que eu ia falar. O pessoal procurou muito, né, a opção de hospedagem aqui em Guarapari, porque é um local turístico, né, onde vem pessoas, principalmente os mineiros, né, amor? A gente recebe muita gente de vários lugares. Lembrando que existe muita opção, mas se a gente não conhece, não tem como indicar, né? Isso. E aí a gente ficou surpreendido, porque a gente, assim, quem nos conhece sabe que a gente ama estar no meio do mato. Vou falar assim para vocês entenderem. A gente ama a vida no campo, pessoal. Isso. Então, assim, apartamento, se a gente fosse comprar, né, amor, a gente não queria comprar um apartamento. É uma coisa que muita gente pergunta: ah, vai comprar um apartamento de vocês quando? A gente fala: apartamento não, a gente quer uma casa pra gente ir no campo. E aí, ao chegar aqui no apartamento Castanheira Beach, a gente, assim, ficou surpreendido. Porque a gente não sentiu aquela sensação de estar preso, de estar sufocado, né? Então lá é um lugar muito arejado. Ele tem uma varanda, uma área privativa enorme, única, né? Totalmente privativa. Única, é a única área privativa que tem no edifício todo, pessoal. É só no apartamento Castanheira Beach. Então, assim, tá sendo uma experiência pra gente maravilhosa. E sem contar que ele está numa localização onde vocês não vão ter dificuldade de encontrar nada, né, amor? Tá bem no centro, com vários comércios, farmácia, restaurante, lanchonete. Bancos, né? Bancos, supermercados. Lojas, tem tudo. Então, assim, vocês podem vir tranquilo. O apartamento, ele acomoda até 8 pessoas. Porém, assim, se tiver mais algum, né, a mais, é só conversar com a Rosa, eu tenho certeza que vai dar aquele jeitinho. E aí, galera, vem viver, porque, ó, o local é muito pertinho dessas praias, a gente viveu um lindo nascer do sol, a coisa mais linda. Então, assim, vale super a pena acordar um pouquinho mais cedo e vir viver tudo isso, né, amor? Então, pessoal, é isso aí. Fica com a gente, que é tudo isso e mais um pouco que a gente vai estar mostrando para vocês nesse vídeo. Bora?
Bora! Hoje nós levantamos cedo, viemos aqui na Praia das Castanheiras gravar um lindo nascer do sol para vocês. Pessoal, que emoção, que maravilha. Ficamos emocionados com esses registros que nós decidimos acordar cedo e vir fazer para vocês. Estamos aqui em uma das principais praias do centro, né, que é essa Praia das Castanheiras. Logo aqui na frente a gente também tem a Praia da Areia Preta, a famosa Praia da Areia Preta, por ela conter, né, as substâncias medicinais, que a galera vem muito aqui se banhar com ela. Aqui na frente nós temos a Praia dos Namorados, também temos a Praia das Virtudes, e a gente está aqui registrando tudo isso para vocês. Eu vou mostrar para vocês agora esse lindo nascer do sol que nós pegamos, emocionante, que tenho certeza que é o que vai emocionar vocês quando estiverem hospedados aqui num apartamento Castanheira Beach. Beleza? Bora lá ver essas emoções? Vem comigo! You're the wind in my sails. You're the pull of the sea. You're the wish in the well. You're my faithful belief. If the whole wide world was offered to me, still you'd be all I need. You're the first of the year, a warm kiss in the cold. You're the whisper in my ear when I need it the most. If I was cast on an island and could only bring one thing, still you'd be all I need. All I need, I need. How do I say how much you really mean when I can't find no words to speak? Just know you're all I need. With a weight on your chest, I can feel it too. I'll take your worst and the best. I'll be there for you, like you're there for me. Bom dia! Bom dia! Pessoal, acabamos de registrar um lindo nascer do sol aqui pertinho na Praia das Castanheiras para vocês, né? Como nós dissemos para vocês no vídeo anterior aí. Fomos convidados, pessoal, para poder estar conhecendo mais essa opção de hospedagem. E a gente está amando, conforme nós falamos para vocês. E a gente vai agora convidar vocês para estar tomando um cafezinho com a gente. E nesse bate-papo, nós vamos mostrar o apartamento Castanheira Beach todinho, em todos os detalhes, para vocês que quiserem se hospedar aqui em Guarapari. Não é isso? Isso. Começando, gente, pela a recepção que vocês vão ter ao chegar. Uma sala, né, amor, muito confortável, com sofá, né, que ele é aquele sofá retrátil, onde você vai ter todo o conforto. Eu vi mesmo, amor, que tem também o... A televisão tem o canal para... Ela é smart. É uma TV smart, que geralmente, em alguns lugares onde a gente está indo, o sinal de internet é ruim, então não disponibiliza. Mas é uma TV smart, bem grande, tá? Quem quiser, no conforto da casa aqui, tá acessando as redes sociais que é disponível no smart, consegue. TV aberta, não precisa nem te falar que é a TV
Guarapari, a TV regional é aqui do lado, deve estar o quê? Uns 50, 60 metros de distância da gente. Então, assim, o sinal aqui é perfeito, né? Isso. E aí tem a copa, que é conjugada com a sala, que é onde a gente está aqui agora, no nosso café. Então, vamos tomar o nosso café? Sim, com certeza. E enquanto a gente toma o café, pessoal, fica com a gente nesse bate-papo, que a gente vai estar mostrando o apartamento Castanheira Beach todo para vocês. Vamos lá? E aí, aqui tem café no bule? Tem. Café na garrafa. I don't wanna come on too strong, yeah. I'm always ready. Aí, ó, fumacinha, ó. What's on your mind tonight? E aí, pessoal, a gente vai falar aí com vocês enquanto a gente toma o café. Então, aqui no apartamento, possui dois quartos. Um tem a cama de casal, tem o guarda-roupa, e no corredor tem o banheiro, né, social, mas no fundo fica a suíte, aonde, né, possui mais uma cama de casal. Tem um closet também. Isso, tem um mini closet no cantinho, onde você pode também organizar suas coisas. Esses dois quartos tem um ventilador, mas são também climatizados, tá? E vindo do corredor pra cá, vocês vão ter a cozinha. Amor, mostra pra eles a cozinha. É pra já. E aqui é a cozinha. Ela tem essa geladeira, tem o armário, aonde você tem todos os utensílios que é necessário. Tem aqui também, olha, air fry e um fogão. E aqui no cantinho, nós temos também um outro armário com um bebedouro que já sai a água geladinha. É disponibilizado uma mesa. Pessoal, esse apartamento, ele tem um diferencial. Ele é o único que tem essa área aqui, ó, totalmente privativa. Você tem também um chuveirão ali também, caso queira refrescar. Sim. Se vier da praia e quiser fazer uma social ali, pessoal, vai dar para curtir de boa. Espaço tem. Ah, tá quente, tá calor, não quero ir lá na praia. Tem um chuveirão ali para poder refrescar. Bem muito top. Chegar na praia. Amor, esse é o bom de ter uma área privativa. E também, mesmo chegando da praia, né, amor? Pode estar aqui tendo os momentos, né? Se quiser fazer uma social aqui fora, pessoal, e se for quente, igual está hoje, nesse inverno, pode usar, ó. Aí, ó, que delícia. Que água boa, velho. Muito é boa. É disponibilizado também umas cadeiras de praia. É. E você pode utilizar elas aqui também, forrar ali, caso vocês queiram ficar de boa. Curtindo, né, a cervejinha, um refrigerante, um churrasquinho de vocês ali. Então, assim, de boa. Ah, João, não quero ficar dentro do apartamento e também não quero ir pra praia. Tem área aqui, pessoal. Venha. E eu vou estar mostrando pra vocês ela agora. E aí, essas cadeiras de praia, mais uma caixa térmica. Ela deixa aqui pra você estar utilizando ao ir pra praia. Então, vocês já pensaram? Até nisso, elas pensaram para poder deixar vocês bem à vontade, que vocês nem precisam ter esse trabalho de trazer esse material. Economiza espaço, né? Exatamente. Pessoal, aqui em Guarapari, nós temos uns parceiros logo aqui na frente, na entrada do centro de Guarapari, que é a nossa amiga
Rosen e o nosso amigo Marden, da Escuna em Guarapari ES. Eles disponibilizam um passeio de barco que você conhece as praias aqui do norte, né, de Guarapari, as praias do norte de Guarapari todinha. Eles vão fazendo o passeio. Eles também têm o passeio aqui para o Mangue. Esse nós ainda nem fizemos, né? Não, a gente está bem curioso. Não tivemos oportunidade ainda, mas a gente vai estar fazendo. E no dia que nós formos fazer esse passeio do Mangue, a gente vai estar deixando uns stories lá no Instagram. Quem quiser ir com a gente, já está convidado. E eles também, agora nessa época, realizaram um sonho nosso. Foi. Sonho de anos. Anos. Realizaram um sonho nosso. Eles fazem o passeio para ver as baleias, que já está até no nossos vídeos anteriores aí no canal. Eu disse que eles não fazem passeio, eles realizam sonhos. Lembra dos golfinhos? Sim, com eles também. Pessoal, nós saímos daqui para um passeio de praia normal. Esse que eu falei com vocês, o passeio de conhecer somente as praias. Quando a gente já estava vindo embora, o passeio já tinha terminado. O Capitão Marden gritou e falou assim: Julimar, tem mais um tempinho aí? Falei, claro que temos. Aí ele falou bem assim: então se segure e olhe pra frente, que eu acabei de passar um zap pros golfinhos, eles vieram ver você. Pessoal, a galera que estava no bar com a gente, foi a loucura, né, amor? Uhum. Que passeio, que registro. Então assim, saímos para fazer um passeio e eles realizaram um sonho. E agora eles levaram a gente para ver as baleias. Próximo do barco. E esse passeio vai até outubro, né? Sim, vai até outubro. Até elas outubro. Acabaram de chegar, né, amor? Vai até outubro. Então assim, nós ainda temos agosto, setembro e outubro aí. Se programem, pessoal, se programem. Eles estão com a promoção aí de R$350 o passeio. E quem quiser, pessoal, faça contato com a nossa amiga Rose e eu vou te falar, eles vão dar o melhor atendimento possível para vocês, tá? Então deixa eu tomar meu café, porque o dia promete e ainda tem muita coisa pra gente registrar para vocês. Tá muito bom. Muito bom. Heaven bless this day. That all the elders say that this love is worth the wait. Let go and hear the sound. Aqui no Castanheira Beach, ele é um apartamento familiar. E para você que vai vir de longe e não quer deixar o seu carro lá na rua, aqui tem portaria 24 horas funcionando, e o seu carro vai ficar aqui no conforto da garagem própria do apartamento Castanheira Beach. Você vai fazer o contato com a Rosa, a proprietária, ela já vai te explicar tudo certinho, e quando você chegar aqui, você já vai adentrar aqui o prédio, guardar o seu carro aqui na garagem e vir desfrutar aqui do apartamento Castanheira Beach. Então, pessoal, aqui onde eu estou agora funciona como uma sala auxiliar da sala principal da casa e da área externa, e também à noite essa sala pode se transformar em um quarto auxiliar. E eu vou te mostrar o que essa estante pode transformar para vocês. A gente libera aqui a chave, libera essa trava, essa outra travinha aqui, e ó, a surpresa! Vem comigo! Let the songs be sung. I found the one. Olha lá, o outro não resistiu, ó. Tá vendo? Tá lá dentro, ó. Esse aí é que nem pato.
E se adora tomar um banho numa água salgada. Aí gosta, hein? E aí, amor, o que você achou? Top! Mas agora é tarde, o sol tá próximo de se pôr, então ela esperou um pouquinho. Mas talvez quem vem na parte da manhã, que todo esse sol aqui deve estar perfeito. Mas mesmo assim eu não resisti não. E me dá o meu mergulho. I don't wanna come on too strong. I'm always worried I'll stay too long, but what's on your mind tonight? I love it when we can laugh together. That kind of thing, it just makes me feel better. I'm gonna give this just one try. Oh, what if I told you you took my breath away? Pessoal, vim aqui registrar um pouquinho da Praia dos Namorados pra vocês. Tá ventando bastante, espero que não atrapalhe, ó. Aqui atrás, ó, é a Praia das Castanheiras e hoje ela tá bem bonita. E aqui, pessoal, olha que lindo. Essa aqui é a Praia dos Namorados, olha. Que praia paradisíaca, que praia linda. Olha que lugar bonito, pessoal. Take you out so we can get a little closer now. Let's hear what's on your mind. Cause all this time I've been wondering, are you feeling what I'm feeling? Or should I just let this slide? Yeah, what if I told you you took my breath? Told you I wish that I could stay. Is it a mistake? Will my heart break? Or will you love when I say? What if I told you you took my breath away? What if I told you? Pessoal, estamos aqui. Tomara que o vento não atrapalhe. Tentando gravar um pouquinho pra vocês também da Praia das Virtudes, ó, quem tá lá atrás, ó, Seribeiro, ó, Castanheiro, vendo de lá agora, ó. E agora nós estamos aqui de frente pra Praia das Virtudes, que é uma das nossas preferidas, aonde a gente já viu muita vida marinha aqui, ó, essa belezura aqui. Nós já temos um vídeo no canal só do que nós registramos e dedicamos aqui na Praia das Virtudes pra vocês. E eu vou dar um pulinho lá agora e vou tentar entrar nela um pouquinho para ver se a gente consegue ver alguma vida marinha lá. Beleza? Partiu? Bora lá? Vem comigo! Pessoal, estou aqui agora na Praia das Virtudes. Vamos ver se dá para entrar nessa água um pouquinho. Tá sacudindo um pouquinho. Olha quem tá se escondendo lá, ó.
pessoal. Mais uma opção de praia para vocês aqui em Guarapari, né? A Praia das Virtudes. É uma prainha que a gente é bem suspeito com ela. Quando ela não tá batendo tanto assim, a gente consegue ver algumas vidas marinhas, porque aqui tem alguns corais e ela fica bem transparente, só que hoje ela tá batendo muito. Mas mesmo assim a água tá maravilhosa. Então, tendo oportunidade de vir se hospedar aqui num apartamento Castanheira Beach, essa aqui é mais uma opção do que fazer estando aqui em Guarapari. E vou falar para vocês, a praia hoje ela está privativa. Ela está privativa somente para nós. E olha quem tá descansando a beleza ali. Né, já mergulhou em todas as praias de Guarapari. Todas as praias de Guarapari já mergulhou. Você não tem ideia. Vai ficar preta. Então, pessoal, é isso aí. Fique com esses registros aí que nós estamos fazendo somente para vocês. Beleza? Partiu ver mais um pouquinho de Guarapari? Bora lá? Bora! Castanheira, formou umas piscinas naturais aqui e bem rasinho a gente consegue ver muito peixe. Aqui mesmo eu tô com um cardume de peixe bem grande, mas eu tô conseguindo gravar isso pra vocês. Mas dá pra ver, vocês estando aqui e tiver como trazer um snorkel, venha. É só vocês deitar que nessas piscinas naturais aqui, ó, vocês conseguem ver vários peixinhos, ó. Ó, olha quantas piscinas naturais está formando aqui. Muito top mesmo. Tem um cardume de peixe aqui. Ele tá bem grande, mas eles estão bem rápido. Eu não tô conseguindo gravar eles aqui para vocês. Mas tendo oportunidade, traz o snorkel e vem. É muito peixinho, pessoal. Bora lá curtir mais um pouquinho esse lugar. Vem comigo. Vocês, que eu vou entrar agora na água aqui na Castanheira, aqui próximo da praia da Castanheira, na praia da Areia Preta. Eu vou entrar um pouquinho nessa água para ver se ela tá boa e quero que vocês contemplem, ó. A galera já tá fazendo aqui, ó, o seu banho nas areias pretas, que eles acreditam que ela tem umas
composições aí medicinais que ajudam na prevenção de várias doenças. Então a galera está se banhando ali no meio da areia preta e é o que eu vou fazer agora para vocês. Beleza? Partiu? Bora lá? Galera, já que é para tirar dor, olha aí, ó, tá resolvido o problema, né, amor? Com certeza. Tá tudo certo aí? É, um sente dor, vai lá tomar ibuprofeno, dipirona. Eu venho para areia preta. E aí, a sensação, tá tudo certo? É, amor, o pessoal fala que essa areia, ela tem uma substância aqui que ajuda, né? Então, tá custando nada eu vim. Aí, galera, ó. Ela tem uma camada preta, né, em cima, amarela, por baixo. Mas a galera vem aqui, ó. E não é só eu não, pessoal. Tem mais gente que usufruindo dos benefícios da areia preta, ó. Vão tampar até o pescoço, amor? Não, não. As dores é só na perna mesmo. Tá resolvido, então? Já pediu a porção lá? Então fica aí mais um pouquinho, tá? Só vim, né, amor? Só venha. Pessoal, estamos aqui finalizando esse vídeo. Pessoal, estamos aqui finalizando esse vídeo ao lado da praia da Areia Preta. Então assim, né? Pra começar os próximos, temos que finalizar esse daqui. Mas assim, a gente está finalizando com muita gratidão por vocês terem ficado até agora assistindo o nosso vídeo. É, se vocês gostaram, comentem, né, amor? E fica aqui também nosso agradecimento pelo convite da Rose, da irmã dela, de estar recebendo a gente no apartamento Castanheira Beach. Que é aqui do lado, né? Isso, é a praia bem próxima, né? Uma delas, que são várias. Mas a gente fica muito agradecido mesmo, gente. Muito obrigada. Então assim, pessoal, vocês que estão acompanhando a gente, não deixem de se inscrever no canal, curtir, comentar, compartilhar e ativar as notificações para vocês aí, que em breve a gente vai estar trazendo muitos outros registros para vocês aí. Tem muita coisa linda para vir, hein? Não perde! Então, amor, partiu? Bora? Bora! Bora. You're the first of the year. A warm kiss in the cold. You're the whisper in my ear when I need it the most. If I was cast on an island and could only bring one thing, still you'd be all I need.
all I need. I need. How do I say how much you really mean when I can't find no words to speak? Just know you're all I need. With a weight on your chest, I can feel it too. I'll take your worst and the best. I'll be there for you, like you're there for me. 'Cause you are all I need. All I need. You.